Meu nome é José Raimundo Coutinho, Arquítio, mestre Zé Gavinho. Minha vida foi, comecei a sambar com 7 anos de idade. Peguei no pandeiro sem ninguém me ensinar, e tirar letra. Eu era quase mudo, não falava, só dava grito. Aí daí fui para a roça, trabalhando no lavrador, com meu pai. Bato feijão, boi de roça, roda do norte, tinha para ele samba de floró de São Cosme, reza de São Cosme, descasca de milho, fui jogo de cavalo, corrida de cavalo. Com 16 anos, eu vim para aqui para Salvador. A Bahia era 1940. A Bahia era 7, leva em 4. Aqui fiquei com meu irmão, era de menor. Aí fiquei. Chegar a idade, dos últimos anos me alistei no exército. Aí não servi, fui entrei na prefeitura. Aí fiquei trabalhando na prefeitura aí. E vou fazer meu samba de roda, sambando. Mas sambava assim. Naquele tempo ninguém falava em cima de roda, na roda, só batuava mesmo pelas roças, os fazendeiros, sambava. Agora que o som de roda expandiu para a cidade, eu estou voltando na cidade agora, terra de reis. Aí eu estou com 79 anos. Aí eu estou em uma sedezinha, fiz uma sedezinha aqui do casamento da roça. Estou começando a sambar para levantar o folclore da minha terra, Santa Bárbara, e aqui na Bahia, no Salvador.